O Centro de Saúde de Viqueca registrou desde janeiro 13 casos de dengue. A chefe do Centro de Saúde de Viqueca, Cesaltina da Silva, disse que registrou 13 casos de dengue desde janeiro de 2023. A equipa vai sensibilizar junto dos habitantes em Viqueca para efetuar a limpeza a fim de garantir um habitante limpo e saudável. Já os medicamentos estão suficientes para atender os pacientes que sofrem de dengue. A maioria dos pacientes com dengue já recuperou. Paulino Pinto na reportagem. Atuhetan informação factuais não atuais. Queta haluha, inscreva e ha canal RTTL, hanehan botão notificação. Fo comentário, no fahetutan, ba media social siraselak.